mais um videozinho de Just Cause 3. Como vocês viram, a gente tivemos agora 3 dias no canal sem Just Cause 3. Mas foi por um bom motivo, pessoal. Tivemos o DLC de GTA V. Saiu cerca de 11 episódios. Sim, 11 episódios de GTA V. Eu espero que vocês tenham gostado daquela DLC, pessoal. Está épica. Rockstar desta vez não nos desiludiu. Foi mesmo uma grande DLC, pessoal. Mas bom, vamos lá passar aqui para o nosso Just Cause 3, pessoal. Temos que ver o que é que vamos fazer hoje. Se hoje até que os fãs do sol. Vamos lá entrar aqui no carro. Vamos ver o que é que está para aqui no mapa. Não, não quero colocar marcador. Aí eu estou bem de longe, boy. Não há nada para fazer. Está aqui. O que é preciso fazer aqui nesta? Libertar. Se... Ah, tenho que libertar isto, pessoal, primeiro. Veja rápido. Vamos fazer a viagem rápida, é mais fácil. A gente está aqui os pontos, isto tudo aqui, tudo enrolado. Pá. E vamos lá saltar, pessoal. E está ele. Ali. Abre o barquete. Vale, vamos. Vamos lá, vamos, vamos. Espera aí. Ai, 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 ai. Ai, Jesus, o que é isto? Olha, boa, já dou um pouco. Já destruí a antena, boa. Que é isto, meu? Ai, o que é isto? Ai, boi, larga-me. Isso é muito pessoal. Não faz muito certo destruir estas coisas. Ai, fui para o 3. Boa, ó. Bem fácil. Ó, só espetar. Ai, passa por. Vai, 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 vai. Pronto. Não, não foi. Estás a gozar comigo. Ai, falhei. Ai, está frenético, pessoal. Menos uma explosão. Ai, amém. Mas o que é que anda ali no ar, pessoal? Eu tenho que ir lá acima. Ver se está alguma daquelas armas assim maravilhosas. Ai, foi. Não, não é isto que eu quero. A sério? A sério que já morreste? Ai, a pessoa... Até me apaguei. Temos que ter cuidado, temos que ver o que é que anda no ar. Agora eu vim para onde? Agora não esqueci onde é que é. Lá ver, onde é que é? Como se lá... Ai, então a gente vamos não chegar a... longe. O cabra de cadê? Não, é para ali. Mas aqui vão tratar. Olha, ainda por cima bate nas árvores. Eu até me estou a admirar. Hoje ainda não fomos bater com os cones no chão. Bem, sobe, sobe. Sobe, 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 sobe. Olha. Sobe. Isso, olha, menino. Não, é para não tirarmos em passarinho. Montearmos para aí um passarinho. Ai, que eu pensei mesmo que vamos bater logo os cornos no chão. Vá, lá para cima. Isso. Vai. Tem que ser assim. Ai, está mesmo lixado, pessoal. Enseñadme lo que sabéis. Sabe que destruíste isso? Ai,
conseguir hackear naqueles mísseis, naqueles antiaéreos. São todos tramados. Ai, é que está mesmo lixo. Só vocês já viram a quantidade de vezes que já vão. Oi, eu estou-me a passar com vocês. Contacto hostil. Unidades a estas coordenadas. Pessoal, não tá. Isto não é impossível. Ainda nunca pensei disto é tão difícil, pessoal. Tenho de destruir aquele jato. Custo o que custei. Era fixe a gente conseguir apanhá-lo. Isso é que é. Unidades, reunidos. Informes. Nem sequer vale a pena. Isto está muito complicado, boy. Despacha-te, por amor de Deus, despacha-te. Despacha-te, já está boa. Ai, é sério. A sério. Foge. Tenho que optar por outra estratégia, pessoal. Ai, é sério, meu. Foge. Ainda tenho. Vai, caraças, filho. Vamos allá. Vai, cuidado, cuidado, lixo. Ai, fui por um 3. Aqui na central, me recebis? Que ocorre? Vai. Oh, mas aquele ainda é meu. Boa. Sinal é isto. Temos que ir para as antidérias. Não. Era outro antiaéreo. Vai para o outro antiaéreo. Como é que eu fui apanhar outro antiaéreo? Está muito complicado. Impossível. Foco. Maldito chato. Vocês estão me enervarem. É, a mim também parece que não querem. Contacto hostil. Unidades. Reunidos em estas coordenadas. Rápido. Vai só, moço. Ai.
Ai ai mesmo. Como é por aí isto? Não tá, eu acho que. Talvez tenha feito isto não em off. Se vocês não estão sempre a ver a morrer. Não, não, pira, pira. Não vou morrer. Sim, já fui. Não quero. Já estou. Para de me atirar, moço! Olha sério, que incrível! Traed a los tipos duros! Se encarga. Hora de saltar esta puerta. O sea, odem 20. Vamos entrar aqui dentro. Mas mesmo assim que eles acertam. Oi! Lá para cima. Que cena, meu foda-se. Enviando reforços terrestres à ubicação de imediato. Graças, meu. Não me molhas. Chegam tropas adicionais. Entendido. Proporcionando as tropas adicionais à ubicação. Supostamente aqui era para estar protegido. Não. Fá. Como é que eu vou passar isto? Alguém me explica? Olha, pessoal, já me estou a passar. Vai, meu, vai. Agora nasci com o celular a morrer. Agora só já tem bem bom. O que é que nasci? Está-se bem. Vamos lá. Preciso de um helicóptero. Vou precisar dar, mas. Ainda não tenho aquelas, vai. Tem que ir aqui os helicópteros, só. Helicópteros, tem que ser este. Vai. Aí, pronto, para onde mandaste isto? Tu mandaste para onde? Como é que consegui o analisador, hein? Ah, foi para aqui. Vai, pai, vai. Mas mesmo assim. Não acredito que isto seja assim tão fácil. Mas vamos lá esperar. Não, entra lá para dentro. Vendemos. Apoio aéreo à ubicação. Minha missão é disparar contra eles. Olha, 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 olha. Como é que eu vou apanhar um jato? Como? Eu não explico. Iniciando o protocolo de búsqueda. Encontrado o objetivo quanto antes. Não, boy, vira-te ao contrário.
quatro portas. Localizad al rebelde de inmediato, no dejéis que escape. Tem que ir mais certo. Se acercan helicópteros, repito, se acercan helicópteros. Tá em cima de mim, boy. Pelo menos vai destruindo cenas. Deixa eu ter. Vai, manda para aí. Acho que eu preciso, não preciso de subir. De subir é por aqui. Pois, isso vai destruindo as cenas. Não estou por mim, ainda boa, boy. Destrói essa bodega toda. Onde fez também já foi. Oi, para aqui não. Vai. Não sei o que é às voltas. Destruí isto tudo. Eu fico para destruir. Aqui não tem nada. Ainda não foi. Vocês estão bem a ver o que é isto? Não, para aqui vai esconder. Isto tem gente quase todos estreitos. Não, falta um bocadinho ali. Ai, já não se fez ali. Boa. Morri, meu foge! Olha pessoal, agora estou um bocadinho mais cadadinho aqui só mesmo para ver se consigo livrar isto, pessoal. Está muito complicado. Tem que abrir os portões. Aqui la central, enviando reforços terrestres a la posición. Aquí la central, petición recibida. Reforços en camino. Levanta.
patas do chão. Vai, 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 agora passar por aqui. Ai, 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 ai. Tenho as bater com os pés no chão. Tenho as bater com os pés no chão. Não, não, não. Ai, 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 ai. Ai, oh, sério. Pessoal, preciso destruir as cenas, abrir os portões e depois a seguir fica livre. Isto que os jatos têm possível, não posso estar só preocupado com os jatos. Onde é que está? Atacando ao objetivo, todas as unidades a estas coordenadas. Estes jatos são muito OPs. Muitíssimo. Já viram a minha quantidade, acho que já não é, pessoal. Isto está muito complicado. E lá vim eu nascer aqui outra vez. Acho que é por aí. E agora chegar lá. Passar já aqui para esta. Não, não! Pronto, é porque eu estava-te a gabar, dizer que não batiste com os cornos no chão. Tinhas que bater com a merda dos cornos no chão, não é? Ah, tu gostas muito de andar a bater com os cornos no chão. Agora acerta ali naquela rocha também, não é? Pegando as armas ali passarinho. Ai, ai, foi por um triz. Ai, que foi mesmo por um triz. Olha para aquilo só. Só tinha ali uma. E uma ainda faz destruição. Ai, eu estou, mas não ganhava as altitudes. Vai, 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 agora. Ai, porque é que te armas em passarinho? Depois não consigo apanhar as pedras. Vai. Vai. Não! Lá tem alguns coisas no céu. Eu pensei que ela tinha chegado. Tu estava longe. A sério. Só vamos passar 30 minutos a tentar desbloquear aquilo. A sério. Epa. Que cena, meu. Epa. E agora? Já me estou a passar, pessoal. Vá, apanha lá a pedra, meu. Foge. Larga-se. Epá. Não é uma coisa, é outra. Já estou a passar é com aqueles aviões. Com aqueles jatos. Apanha as pedras. Isso. Vai. Para que eu tenho. Vai, voa com uma águia. Não me mates com os cones em uma águia. Outro helicóptero mandado abaixo. Oi. Vamos lá. Agora para ali. Isso. Pronto, vou levar com um jato em cima. Ai, fui por um triche. Ai, que emburrante, pessoal. Oh yeah, consegui. Mas vou lutar, vou ver que está na trapa das coisas. Primeiro vou ver onde é que estas cenas estão, pessoal. Vou cancelar. Ah, uma está aqui. Ok. Vou cá marcar. E aí, pessoal, tive aqui um corte. Nada de grave. Não se preocupe, pessoal. Essa é a porta. Mas já cá estamos. Vamos lá ver se consegue. Será que é desta? Letra A, letra A. Ai, não, foge. Foge, pode, foge. É lá embaixo. Não, meu, larga isto. Deixa de ser merda. Sério, meu. Faz pressão. Larga essa cena, boy.
agora. Os guardas do chão, bem que acende. Acho que eu quero uma coisa. Vai. Consegui. Como é que será o outro só? O outro ainda se muda do lado. Vamos lá. Agora vai colocar. Ah, isso, dispara contra eles, dispara aí. Mas a minha ligação de cima já está pronta. Vou ficar aqui para baixo, não sei se é. Acho que é para aqui depois, está. Isso. Você tem para me agarrar? Sempre paraquedas, pessoal, para ver se consigo entrar aqui. Lembra aí com os seus olhos. Vamos ver se consigo. Não caias, meu! Não. Ai, que sorte! Está ali, meu, que anda burro. Boa, pessoal, conseguimos. Finalmente. Ganhamos um. Ai, a grande helicóptero, olha só. Ai, pessoal, esta foi muito complicada. Está tudo nosso. É nossa, mas é que é mesmo nossa. E o jato no arco, meu! Mas é que o jato no arco é mesmo. Mas isto é tudo meu, certo? Está tudo meu. O que é que o jato no arco? Pronto, já temos aqui a missão disponível, acho que foi. Acho que está. Acho que foi aqui no mapa. Não está, porque o. Ah, Deus, secreto dele. Ah, tem que completar a cena da Visa Eletra, pessoal. Ok. Então vou completar isso em off, pessoal, que é para a gente depois jogar aquela missão, porque este episódio já está grande, pessoal. Muito grande. Mas, bom, pessoal, é tudo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso likezinho favorito. Acho que este episódio merece, pessoal. Foi frenético, pessoal. Tem este já, mesmo assim, ainda não me larga. Olha lá, pessoal. Isso agora vai fazer uma corrada de mísseis em cima, velho. Mesmo assim não lhe acerta. Oi, já anda aqui outro, só um pouco. Larga-me, tipo. Oi, boy, larga-me. Sério, larga-me. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam do likezinho favorito. Um comentário em cima. E se gostaram muito, compartilhem. Fui!